O padrão de beleza importa mesmo? São só números, são só linhas, é só um estereótipo que aprisiona cada vez mais mulheres. Hoje em dia, muitas de nós precisam de ter coragem para não seguirem este padrão, para estarem fora do que é a norma. Por isso, lutem contra isso. Sejam diferentes, sejam confiantes, sejam livres. O corpo é vosso e este é o meu. Eu tenho um dilema, qual é o sistema, tu gosta ou não gosta, não gosta do meu ossa ossa, da minha perna grossa. Nós tá aqui, tá, tá aqui, tá, tá aqui, tá, tá aqui, tá, nós tá aqui, tá, tá aqui, tá, tá aqui, tá, tá aqui, tá, nós tá aqui, tá, tá aqui, tá, tá aqui, tá, tá aqui, tá, nós tá aqui, tá, tá aqui, tá, tá aqui, tá, tá aqui, tá, nós tá aqui. Deitada na praia, o meu corpo pira. O boy que foi surfar entrou na minha pira. Há que ter cuidado, tem muita concha pira. Autoestima em cima porque eu sou a mais pira. É todo gostoso e quando levanto quase que caio. Cabelo amarrado, corpo molhado, um sonho em slow. Mas ele gela no fogo, o gato muda de jogo. O meu bronze tá bem nice, mas ele olha para o Diogo.